Amados, a paz do Senhor Jesus, oh aleluia! Glórias e glórias e glórias ao nosso Pai, oh aleluia! Hoje nessa madrugada eu quero falar para você sobre esperar em Deus. Eu sei que é difícil, o Senhor também sabe o quanto que está difícil para você esperar nele. Esperar pela promessa dele, esperar pelo tempo dele. O tempo de espera é uma luta árdua. O tempo de espera é uma batalha, é um processo. É difícil, mas vai desenvolver em você a paciência, a fé, a perseverança. Vai permitir que você cresça em raízes. A sua raiz, minha amada, vai ser profunda, porque você viveu todos os processos que tinha que viver e você esperou em Deus. E não tem nada melhor do que esperar pelo tempo, pela vontade, pelas promessas do Senhor. Hoje eu quero orar com você. Mas eu quero que antes de você orar, eu já quero que você confesse diante do Senhor. Confesse para Deus a sua dor. Mostre a tua dor para o Senhor. Confesse, diga: Pai, está difícil de esperar em ti. Coloca sua mão no seu coração. Diga: Pai, está difícil, Senhor. Eu sou só o trapo. Eu sou, meu Pai, só a cinza. Eu sou o pó. Eu sou fraca, Pai. Eu sou fraca. Eu preciso, eu necessito de ti. Está difícil de esperar. Aí o Senhor vem, meu amado. Entende, minha irmã? Quando você mostra diante do Senhor que você é fraca, que você não suporta, que está difícil, ele vem. Ele vem com o consolo, ele vem com o bálsamo, ele apressa. Ele apressa para poder realizar as promessas dele na tua vida. Amém? Então continue e confesse assim: Pai, mas eu sei que é necessário eu passar. Eu sei, meu Pai, que é preciso eu passar por esse tempo de espera, para que eu saiba descansar no Senhor, para que minha fé seja refinada. Entenda, você está passando por um tempo de espera para que a tua fé seja refinada, para que você aprenda a ter persistência, paciência, para que você desenvolva uma fé inabalável. Então, eu quero orar para que o Senhor lhe capacite, lhe dê força para suportar esse tempo de espera. Mas creia, nós também vamos orar para o Senhor se apressar. Amém? Então, se você está comigo, eu vou pedir que nesse momento você possa se ajoelhar, se você puder. Se não, fique em concordância e creia. E creia que o Senhor, ele está olhando, ele está ouvindo e as mãos dele estão postas sobre você. E ele vai te honrar. Ele vai honrar cada palavra. Oh, aleluia, cada pedido. Oh, aleluia. Pai, soberano Deus, Paizinho amado, Paizinho querido, com toda a autoridade que tem o teu nome, Senhor, eu me coloco diante do teu altar, porque o Senhor é santo e eu sei que eu posso pedir a ti, porque as tuas misericórdias, sim, podem nos alcançar. Nesse momento, Senhor, eu quero pedir por essa serva que ora comigo. Eu quero pedir pelo teu servo que ora aqui comigo, Pai. Oh, Deus amado, meu amado Deus. Oh, aleluia. Hoje, Senhor, eu quero dizer que o tempo de espera desta mulher e deste homem, meu Pai, oh, aleluia, está tão difícil para ele, Senhor. Está tão difícil, Pai, para ela. Mas eu estou aqui clamando pelo Jesus. Pelo nome de Jesus, Pai, em nome de Jesus, Pai, eu estou clamando pelo Cristo vivo, pelo Cristo, meu Pai, que saiu da cruz, pelo Cristo ressuscitado, Pai. Eu estou clamando, Paizinho, nesse momento, porque o Senhor é o único que pode apressar, o Senhor é o único que pode, meu Pai, ajudar esta mulher a suportar o tempo de espera. O tempo de espera não está fácil para este homem, Pai. Então é por isso que eu estou aqui clamando que o Senhor possa entrar, Senhor. Oh, Paizinho, que o Senhor possa entrar, que o Senhor possa mover, que o Senhor possa agir, que o Senhor, meu Pai, nesse momento possa guiar. Pai, este homem muitas vezes tem caído nesses últimos dias, porque ele não aguentou esperar, porque está difícil para ele esperar. Essa mulher também está pensando em cair, Pai, porque ela não tem combustível mais.
Então ela está aceitando, meu Pai, água de qualquer fonte, Senhor. Mas eu estou aqui diante do Teu altar, diante do Teu trono, Senhor. E eu estou pedindo, Pai, eu estou clamando a Ti, Senhor, pelo sangue do Cordeiro, Pai. Oh, Paizinho, escuta, Senhor, escuta, Pai. Oh, aleluia, Senhor, porque eu sei que existe um tempo para todos os Teus planos se concretizarem na vida desta mulher e na vida deste homem, mas eu estou aqui, meu Pai, clamando a Ti, apressa-te, soberano, apressa-te, soberano, apressa a abrir o mar, Pai, apressa, Senhor, para tirar essa mulher da terra de Lodebar, apressa-te, Senhor, para remover essa pedra, apressa-te, Senhor, em ressuscitar, apressa-te, Senhor, para tocar no estife do caixão, apressa-te, Senhor, para fazer chover, apressa-te, Senhor, para multiplicar, apressa-te, Senhor, para transformar a água em vinho, apressa-te, Senhor, apressa, Pai, apressa, Senhor, escuta o que essa mulher está pedindo agora, apressa para remover aquela amante, apressa para inclinar o coração deste homem, apressa-te, Senhor, para abençoar a empresa, apressa-se, oh, aleluia, Senhor, apressa-te, apressa, Pai, apressa, Senhor, apressa o processo desta mulher, Senhor, oh, soberano Deus, soberano Pai, o Senhor é o Deus e eu sei que o Senhor está pronto para concretizar, Pai, concretiza, Senhor, os Teus planos na vida dessa mulher, Paizinho, eu oro, Senhor, eu apresento os sonhos dela, eu apresento os sonhos dele, Pai, eu apresento os planos, objetivos, Senhor, oh, Paizinho, e essa mulher está em concordância, Pai, ela está em concordância comigo, Pai, e nós estamos aqui para glorificar o Teu nome, Senhor. Ah, Paizinho, quando o Senhor faz, esse homem volta para Te glorificar. Quando, meu Pai, o Senhor faz, essa mulher também volta para Te glorificar. Oh, Paizinho, eu desejo de todo o coração, Senhor. Eu desejo de coração, Pai, que o Senhor possa apressar e fazer na vida desta mulher. Oh, aleluia, Senhor. Oh, Paizinho, esse testemunho, sim, Pai, vai atrair mais pessoas. Oh, Pai, oh, Santo, Santo, Santo de Israel, eu confio no Senhor e eu Te agradeço. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém, minha irmã. Você crê no poder de Deus? Você crê que o Senhor hoje se apressou? Porque tem o tempo de espera. Mas você também já confessou diante do Senhor que está difícil. Então Ele viu a sua dor e hoje Ele entra. Hoje Ele entra, hoje Ele se apressa. Hoje Ele dá uma ordem. Eu creio em nome do Senhor Jesus, que hoje começou o teu processo. Eu creio em nome do Senhor Jesus, que hoje é o dia que o Senhor marcou para entregar em tuas mãos. Acabou o processo, já concluiu, acabou o tempo de espera. Chegou agora a hora de viver. Eu creio, eu declaro isso em nome de Jesus. Amém? Se você está em concordância, digita nos comentários. Acabou o tempo de espera. Chegou o tempo de viver. Oh, aleluia! Glórias e glórias e glórias ao nosso Pai. Eu quero também que você possa compartilhar e declarar isso na vida de mais algumas pessoas. Eu quero também que você deixe o seu like. Eu quero que você se inscreva no nosso canal. Eu quero que você acione o sininho. Nos procura lá no Instagram, a Promessa Oficial. É bênção de Deus. Por lá ou por aqui, nós estaremos sempre juntos, glorificando o nome do Senhor. Amém? Que o Senhor Jesus possa te abençoar, meu irmão e minha irmã.